as a leader. Tu provoquer de baisse, on peut pas d'avoir vite jamais refait tout. Que não me esforço por te dar um par de asa. Ia apenas tentar dar-te algum consolo. Em vez disso, dou-te logo com os olhos do jogo. Peço desculpa se é difícil ver. Apenas estou a fazer para que tu não erres de novo. Por te dar um par de asa.